não vê, não acredita. Mas essa eu digo é verdade. Um casamento bonito, do viúvo e da viúva, bodoquinha papocuta com tributinho em si mesmo. Um velho de 80 anos, lascadinho por um amor. A velha 79, virado no estopor, os dois atrás de casar, começaram a namorar, porque 3 doidos ajeitou. Toda noite namoravam, os dois morrendo de rir, um bate-papo e morar, que ninguém podia ouvir, e noivado no Natal, já se passa enganchado no dia 3 de abril. Tributinho comprou um lindo sutiã com a bodoquinha, mas quando ela foi vestir, não deu certo, coitadinha. Da raiva acho que se lasca, que o sutiã tinha as cascas, mas o piolho não tinha. Tributinho achou da velha um calção de pano azul, cheirou do lado da frente, reparou no mucumbu, aí disse pro calção dela, eu não quero tu sem ela, eu quero ela sem tu. Tributinho comprou uma rede do jeito que as grandes é. Aí disse, é para nós dois. A velha disse, é, né? Pode comprar uma cama para nós desonrar os dramas da nossa lua de neve. Tributinho disse, tem nada que tu peça que eu não traga. Comprou a cama e disse a elas, fora nós ninguém te paga. Depois disso dando cheiro, foi tanto dinheiro, mas de noite tu me paga. No dia 3 de abril, veio o tocador Zé Bento. Mandaram uns 30 preá, selaram 30 jumento, Tributinho e bodoquinha levaram a raça todinha para assistir o casamento. O velho bebendo umas pingas se espalhou pela cidade. Mandaram chamar correndo naquela oportunidade. O velho chegou de enxoto, ainda deu 18 carotos que quase bebê do pai. O pai daí perguntou, seu Tributinho o que pensa? Quer receber bodoquinha como esposa pela crença? Ele respondeu assim, tô palpitando de um jeito, chega, tô sem paciência. O padre disse, minha véia aceita, esclareça. Ela respondeu, balançando a cabeça, aceita de coração. Tô com tanta sensação, tomara que já anoiteça. Casaram e foram pra casa, com medo de fazer medo. Conversar 2 horas, uns assuntos, uns segredos. Bodoquinha disse, agora meus pessoal, vai embora, modo nós dormir mais cedo. Tributinho de cueca, ficou vendo uma raposa. A véia nua gritou, venha passar sua esposa. Uma é, vai ou não vai? O velho disse, ai, já tá me dando umas coisas. A véia disse, me lasque como se novo nós fosse. Ele respondeu, ei, véia, acabou-se o que era doce. Ela disse, empatou, macho. E o fogo que eu tinha embaixo, graças a Deus, acabou-se. Bodoquinha disse, é triste, casar sem mexer no sarro. Eu já bati o motor, meu velho estampou o carro. Ei, meu velho, é um tributinho. Nós dois só faz um menino se nós fizer de barro. Beberam 10 garrafadas, ficou pior, ele e ela. Bodoquinha disse, velho, eu sem fogo e tu sem vela, troca essa cama por brama, pra que nós quer uma cama sem fazer mais nada nela. O velho alisou a véia, do rastro até o juízo, dizendo, faz muita pena, perder os quartão tão liso. Alisou a barriguinha, desceu a mão uma coisinha, reparou se ainda tinha, e disse adeus, bodoquinha, até dia de juízo. Ouro branco, né? O mesmo que disse, meu avô comprou Viagra e veja o que aconteceu. Comprou na terça de tarde, na quarta cedo bebeu, na quinta fez um menino e na sexta-feira morreu.